Empresas com pouco tempo de mercado que buscam inovar usando a tecnologia. São as chamadas startups, que contam com um programa do governo para apoiar o desenvolvimento das iniciativas. As inscrições para o programa estão abertas. As empresas selecionadas recebem 200 mil reais em bolsas. Cupons de desconto, ofertas especiais e até uma parte do dinheiro gasto nas compras feitas pela internet de volta. Essa é a proposta de um site criado por programadores de Brasília. O Gustavo Goran está em conta que a ideia surgiu com base em um modelo de comércio eletrônico popular nos Estados Unidos e na Europa. A gente tem um acordo com a maioria das lojas do país e quando você compra nelas a gente recebe uma comissão. Parte a gente fica e parte a gente devolve para você. E aí todo mundo ganha nessa história. A empresa do Gustavo é uma startup. A ideia foi selecionada na primeira edição do programa do Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação, criado para apoiar essas iniciativas. Além de dinheiro, o empresário recebeu apoio de parceiros da iniciativa privada, os chamados aceleradores, que são selecionados pelo governo federal e oferecem treinamento, assessoria e até espaço físico para o trabalho das empresas, até que elas se firmem no mercado. Para o Gustavo, um modelo que ajuda as novas empresas. O programa é um, um modelo novo e legal aqui no Brasil, que é um misto de parceria público-privada. Tem a parte do governo incentivando com ajuda financeira, mas ele falou: não vou dar só dinheiro para as startups, eu quero que alguém ajude eles a crescer. E ele se juntou com a parte privada, que são as aceleradoras, para ajudar as startups a realmente acelerarem e chegarem no mercado melhor. O programa Startup Brasil está recebendo uma nova rodada de inscrições de empresas inovadoras até 24 de outubro. Vão ser selecionadas 50 companhias de tecnologia e o apoio financeiro para o desenvolvimento de cada uma delas vai ser de 200 mil reais. Para o diretor do programa Felipe Matos, as startups se desenvolvem mais quando fazem parte de uma rede de inovação. A grande vantagem, além dos recursos financeiros, é poder passar a fazer parte de um grupo de empresas que está sendo acelerado né, e poder então trocar ideias, ter acesso a uma rede de relacionamentos e contatos muito qualificada né, de, de alto nível, participar de eventos no Brasil e no mundo inteiro, mostrando a sua tecnologia, ter acesso a investidores. E a gente busca fazer essa ponte com investidores é, que conseguem levar as empresas para os próximos estágios de crescimento né, e todo o aprendizado. Que participar de um programa como o Startup Brasil proporciona. O edital completo e mais informações sobre o programa estão no site que aparece aí na sua tela.